União se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. O presidente, deputado Elitar Quinio, acusou o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores: PL 2150, Laura Serrano; PL 1858, Laura Serrano; PL 20 de 2015, Elitar Quinio; PL 907 de 2019, Elitar Quinio. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende. Essa presidência suspende os trabalhos por alguns sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência retira de pauta o projeto de lei número 2100 de 2020 por falta de pressupostos regimentais. Sobre a mesa, o requerimento de comissão número 7.925 de 2020. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, o deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 281 do Regimento Interno, a inversão da pauta dessa reunião, de modo que os projetos de lei número 20 de 2015, número 907 de 2019 e o número 2100 de 2020, que já foi retirado de pauta por falta de pressupostos regimentais, de sua relatoria, sejam apreciados em primeiro lugar. Requerimento de autoria do deputado Elitar Quinio. Em votação, requerimento. Como vota o deputado Elitar Quinio? Voto sim, senhora presidente. Ainda não? Obrigada, deputado. Como vota o deputado Fernando Pacheco? Eu voto sim, presidenta. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Eu voto sim, senhora presidente. Obrigada. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o requerimento. Projeto de lei número 20 de 2015, em segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica, de autoria do deputado Fred Costa, relatoria do deputado Elitar Quinio. Indago ao relator se está em condição de emitir seu parecer. Sim, senhora presidente. Nesse momento, eu passo, então, a relatar o projeto. Projeto de autoria do deputado Fred Costa, desarquivado a requerimento do deputado Roberto Andrade. O projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica. Fundamentação. O projeto de lei número 20 de 2015 objetiva autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel com área de 400 metros quadrados situado no lugar denominado Córrego Santo Antônio, registrado sob o número 33.243, no cartório de registro de imóveis da comarca de Viçosa. Originalmente, a proposição previa que o imóvel se destinava ao funcionamento do Conselho do Desenvolvimento Comunitário de Capivara dos Gomes. Contudo, diante da solicitação do prefeito de Cajuri que fosse alterada a destinação do imóvel para a realização de trabalhos comunitários e o desenvolvimento econômico do município, foi apresentada em primeiro turno emenda ao projeto, a qual ainda corrigiu a identificação do imóvel e adequou o texto e adequou e o adequou ao texto à técnica legislativa. As comissões que analisaram a proposição em primeiro turno, inclusive esta, opinaram favoravelmente a sua tramitação com a emenda número 1. Por parte do Estado, a Secretaria do Estado de Fazenda, bem como o município de Cajuri, consultados em diligência, se manifestaram favoravelmente ao projeto. Nesse contexto, e na ausência de fatores supervenientes que modificassem a matéria em exame, mantemos o nosso entendimento, já emitido no primeiro turno, de que, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesa para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Conclusão.
Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 20/2015 no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. O projeto de lei número 20/2015, redação do vencido, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, decreta. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Cajuri o imóvel com a área de 400 metros, situado no lugar denominado Córrego Santo Antônio, registrado no cartório de registro de imóveis da comarca de Viçosa. Parágrafo único. O imóvel descrito no caput destina-se à realização de trabalhos comunitários. Artigo 2º. O imóvel de que trata esta lei reverterá o patrimônio do Estado se findo o prazo de 5 anos contado da lavratura da escritura pública de doação não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo 1º do artigo 1º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o relatório. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, passo a votação. Em votação, o parecer. Como vota o deputado Eli Tarquínio? Já? Voto sim, senhora presidente. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Fernando Pacheco? O deputado Fernando Pacheco vota sim, presidenta. Obrigada. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Deputado Dorgal Andrada vota sim, senhora presidente. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o parecer. Projeto de lei número 907 de 2019, em primeiro turno. Dispõe sobre a obrigatoriedade de permanência de fisioterapeuta nas unidades de terapia intensiva, UTIs, adulto, neonatal e pediátrico, no âmbito do Estado e da outras providências. De autoria do deputado Celinho Sintrocel, relatoria do deputado Eli Tarquínio. Relator, encontra-se em condições de emitir o parecer? Sim, senhora presidente. Já vou começar. Passo a ler o relatório. Da comissão do deputado Celinto Sintrocel, o projeto de lei em epípedo dispõe sobre a obrigatoriedade de permanência de fisioterapeuta na unidade de terapia intensiva, UTIs, adulto, neonatal e pediátrico, 3 categorias, no âmbito do Estado e da outras providências. A Comissão de Constituição e Justiça apreciou preliminarmente a proposição e concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Por sua vez, a Comissão de Saúde opinou pela aprovação do projeto de lei na forma do substitutivo número 2, por ela apresentado. Por fim, a Comissão de Desenvolvimento Econômico opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 3 que apresentou. Por semelhança de objeto, de acordo com o artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno, foi anexada à proposição em análise o projeto de lei 1188/2019, de autoria do deputado professor Wendel Mesquita. Vem agora a matéria a esta comissão para dela receber parecer quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, conforme determina o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º do Regimento Interno. A fundamentação, a proposição em análise determina que as unidades de terapia intensiva do Estado mantenham em seus quadros, no mínimo, um fisioterapeuta para cada 10 leitos, nos turnos matutino, vespertino e noturno, o que equivale a uma cobertura de 24 horas. Além disso, no seu artigo 2º, o projeto estabelece condições para a atuação do profissional de fisioterapia nas unidades, nos UTIs. Em seu exame preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não vislumbrou impedimento jurídico constitucional à aprovação da matéria e sugeriu, por meio de substitutivo número 1, que apresentou alterações no artigo 2º da proposição
para que as condições e os requisitos da presença de fisioterapeuta nas unidades, nos UTIs, aliás, sejam determinadas por um instrumento infralegal. A Comissão de Saúde, em sua análise de mérito, destacou a necessidade de se compatibilizar o projeto de lei em análise com a legislação federal, no que se refere à exigência de título de especialista apenas para o coordenador das equipes da fisioterapia e a necessidade de os fisioterapeutas estarem disponíveis em tempo integral para assistência aos pacientes internados na UTI durante o horário em que estiverem escalados para atuação em cada unidade. Além disso, lembrou a importância de se estender o pretendido alcance da norma também à rede de UTIs de hospitais particulares no Estado, com o objetivo de se garantir isonomia na provisão dos serviços entre as unidades hospitalares públicas e privadas. Por essa razão, apresentou o substitutivo número 2. A Comissão de Desenvolvimento Econômico entendeu ser provável a existência de uma melhor relação com custo versus efetividade decorrente do regime de plantão integral dos profissionais de fisioterapia nas UTIs estaduais, em decorrência da alegada redução do tempo médio de permanência do paciente na UTI, da redução dos custos financeiros nas administrações hospitalares, tanto da pública quanto da privada, e da garantia de manutenção da massa salarial e de postos de trabalho aos profissionais de fisioterapia. No que concerne à competência desta comissão para proceder à análise da repercussão orçamentária e financeira da proposição, destaca-se que a implementação da medida proposta no substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, não implica geração de despesa para o erário e, por conseguinte, violação à lei de responsabilidade fiscal, uma vez que estabelece diretrizes. Nós estamos estabelecendo diretrizes, no primeiro momento, a essa situação de não gerar despesa ao erário público. Assim, consideramos que o substitutivo apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça é o que deve prosperar nesse parlamento através de uma análise bastante consciente da situação hospitalar e dos fisioterapeutas com relação ao gerar despesas. Por determinação do parágrafo 3º do artigo 173 do Regimento Interno, esta comissão deve também se pronunciar a respeito da matéria anexada ao projeto de lei em análise, observando-se que a referida proposição estabelece obrigações similares às do projeto em consenso. Assim, os aspectos analisados neste parecer se aplicam neste parecer se aplica também a ela, tendo em vista a semelhança de conteúdo existente entre ambas. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 907/2019 ao primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Isso no primeiro momento. Esse é o nosso parecer, senhora presidente. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, passo a votação. Em votação, parecer. Como vota o deputado Eli Tarquínio? Voto sim, senhora presidente, ao parecer, né, que opina pelo substitutivo da Comissão de Justiça. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Fernando Pacheco? O deputado Fernando Pacheco acompanha o relator, votando sim, presidenta. Obrigada. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Senhora presidente, acompanho o relator, votando sim. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Virgílio Guimarães? Voto sim, presidente.
Obrigada, deputado. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o parecer. Projeto de lei número 1858 de 2015, em segundo turno, altera a lei número 6.763 de 26 de dezembro de 1975, substituindo o Índice Geral de Preços de Disponibilidade Interna, IGPDI, como índice oficial de atualização da Unidade Fiscal do Estado de Minas Gerais, o FENG, pelo Índice de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA. De autoria do deputado Elismar Prado. Em discussão e votação, parecer sobre a emenda apresentada em plenário, de relatoria da deputada Laura Serrano. Eu peço o prazo regimental para emitir o parecer. Projeto de lei número 2150 de 2020, em primeiro turno, que estabelece normas para contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público nos termos do artigo 22 da Constituição do Estado. De autoria do governador Romeu Zema Neto, relatoria deputada Laura Serrano, eu peço prazo regimental para emissão do parecer. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, hoje às 17 horas, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.